Tentem fazer isto em casa. Viemos aqui a fazer uma produção para caras, em que eu me senti uma princesa, andei a brincar às princesas e aos palácios, que acho que é o sonho de qualquer menina, e adorei, foi um dia fantástico, me podia ter corrido melhor. Obrigada, caras.